Me desculpa te tratar desse jeito. É que você faz de um jeito perfeito. E você no quarto sendo vigiado, mesmo ignorado com jeito de safado. Faz três dias que não estou nem sonhando, só lembrando da sua filha sentando. E o que ela fala é que a senhora sabe que já temos um pouquinho de maldade. Claudinei Lourenço, Dona Maria, ontem me envolvi com a sua filha. Ela é formada em ousadia. Essa menina tá rebolando bem. Dona Maria, ontem me envolvi com a sua filha. Ela é formada em ousadia. Essa menina tá rebolando bem. Mas desse jeito igual ela não tem. Mas desse jeito igual ela não tem. Mas desse jeito igual ela não tem. Me desculpa te tratar desse jeito. É que você faz de um jeito perfeito. E você no quarto sendo vigiado, mesmo ignorado com jeito de safado. Faz três dias que nós tô nem sonhando, só lembrando da sua filha sentando. O que ela fala é que a senhora sabe que já temos um pouquinho de maldade. Olha ele, Dona Maria, ontem me envolvi com a sua filha. Ela é formada em ousadia. Essa menina tá rebolando bem. Dona Maria, ontem me envolvi com a sua filha. Ela é formada em ousadia. Essa menina tá rebolando bem. Mas desse jeito igual ela não tem. Mas desse jeito igual ela não tem. Mas desse jeito igual ela não tem. Mas tudo momento, DZ Martins, já não sabe se é. Esse é o DZ Martins, pode confiar o filho da puta. Filho da puta, filho da puta. Thank you.